seu bairro ficou bem mais forte. Bem pertinho de você, tem sempre um Mercado Rede Forte. Mercados Rede Forte, aqui você é mais. A obra de restauração do calçadão da Praia do Centro na rua João Ataliba Wolf segue funcionando. Nessa segunda-feira, véspera de feriado, equipes da empresa que venceu a licitação davam continuidade ao trabalho de construção das vigas de sustentação do muro. Ainda estão previstos os levantamentos do muro e a reconstrução do calçamento com bloquetos. A obra tem estimativa de durar até 3 meses, segundo o último comunicado.